Posso falar? Posso. Então tá, vamos fazer um reaproveitamento de algo que você gostou muito. Ou seja, vamos pegar aquela pé de abacate que você gostou de comer ele e vamos fazer, deixamos ele, plantamos ele lá no apartamento mesmo, deixou ele ficar maiorzinho um pouquinho e agora já está na hora dele ir para o chão de verdade. Então aqui vocês vão ver uma árvore, não de 1,5 metro igual nós estamos acostumados, porque essa árvore aqui foi montada porque nós gostamos muito e ela era muito gostosa e nós queremos ter um filhinho dela. Ou seja, nós e todo mundo que vier aqui que vai achar essa baita desse pé de abacate que aqui um dia vai estar. Tá? Vamos começar com ele pequeno, vamos fazer um buraco. Só o Cláudio hoje. Quem gosta de fazer isso hoje? Como a árvore é pequena, então nós vamos fazer um buraco pequeno. Ó, isso aqui era o centro do abacate. Esse abacatezinho aqui é aquele abacate que a gente chama de avocado. Abacate lá do pessoal lá do México. Ó, ele já pegou, tá com a raiz. Ele acabou de ser arrancado faz menos de meia hora, então ele não vai nem sentir que trocou de lugar. Você segura ele para que ele não aperte nem torte essa raiz aqui, que é o milhão dele. Estou colocando aqui com muito cuidado porque ele é uma árvore pequena. Se fosse uma árvore maior não precisaria de tanto cuidado. Ó, agora que ele já está no lugar certo, vamos deixar ele mais compactado para evitar que ele caia. Esse buraco aqui que sobrou também é proposital, tá? Porque quando chover vai ficar mais molhado, vai ficar mais tempo a água aqui nesse local. Corrigir aqui para ficar certinho. E agora por último, como aqui é roçado manual, vou colocar um protetor de roçado. Esse protetor de roçada, a hora que a roçadeira vem aqui bate, machuca aqui e faz barulho, aí a pessoa vê que pegou em alguma coisa e já tira. Então, e não machuca a árvore. A maioria das árvores mais antigas que a gente vê está tudo machucado. Isso aí é tudo com relação à roçadeira que um dia pegou. E desse jeito está feito o plantio de uma árvore que nós gostamos da fruta, e agora a fruta vai virar uma árvore aqui, num lugar que maravilhoso, todo mundo vai poder utilizar. Esse que é o bosque sensorial.